isso aí, galera. O treino em constância. O objetivo é você ser um guerreiro que tem responsabilidade com o que você faz. É muito importante. Então, todos os dias você deve treinar, se motivar cada vez mais, estar do lado de pessoas boas, pessoas positivas, e assim você consegue chegar no caminho que desejamos. Mas treine, batalhe, sacrifique, porque só assim que a gente tem vitória na vida. Tamo junto.